chegar em casa. E quando chego bem pertinho dela, ela me chama meu benzinho e vem correndo me abraçar. E nos teclados, Cristiano Mendonça, o dedinho de ouro. E a galera chega mais pra cá que é tudo ao vivo pra você. E a galera tá dançando bonito e o trem é bom desse jeito, meu patrão. Chega pra cá, RR Produções. Alô, meu patrão, Robson Ramos. Chega pra cá, vamos dançar tudo ao vivo aqui, ó. Eduardo Mene, bom também. Esse sim faz a festa. Só sucesso. Eu vou comprar uma caixa de latinha, vou chamar Gary Gary pra gente farrear. Vem cá, Gary Gary, vem cá, Gary Gary, vamos lá, Gary Gary. Eu gosto mesmo é de sua, eu vou comprar uma caixa de latinha, vou chamar Gary Gary pra gente farrear. Vem cá, Gary Gary, vamos lá, Gary Gary, vem pra cá, Gary Gary. Eu gosto mesmo é de sua, a Gary Gary é a minha gatinha. A Gary Gary gosta mesmo é de sua. A Gary Gary quando toma a latinha fica toda assanhadinha e começa a requebrar. A Gary Gary é a minha gatinha. A Gary Gary gosta mesmo é de suar. A Gary Gary quando toma a latinha fica toda assanhadinha e começa a requebrar. Vem Gary Gary, vem cá Gary Gary, vamos lá Gary, eu gosto mesmo é de suar. Vem Gary Gary, vem cá Gary Gary, joga a mãozinha pra cima, meu irmão. O dedinho de ouro nos teclados, Cristiano Mendonça. Joga pra cima aí, meu irmão. Esse sim faz a festa. Só sucesso. Eduardo Lene, ao vivo. E a galera tá dançando e o trem é bom desse jeito.